vamos falar de outra igreja que também se movimenta para a evangelização acontecer da melhor forma possível? Após 4 anos de obras, reformas e adequação litúrgica, a Igreja Matriz de São José Operário, localizada no bairro Tijuco, em São João del Rei, Minas Gerais, abrirá suas portas com programação festiva. Quem nos conta detalhes das obras e programação é o pároco da Igreja Matriz de São José Operário, o Padre Vinícius Idefonso Campos. Padre Vinícius, boa tarde, sua bênção. Boa tarde, Caísa. Deus abençoe. Ô padre, eu quero dizer que o senhor é muito bem-vindo e que bom é conhecer um pouco mais essa história aí na igreja que São José Operário, que está sendo em Minas Gerais, né, que está sendo passando por uma mudança imensa. Fala pra gente um pouquinho da história da Matriz de São José Operário. Primeiramente, nós que agradecemos a oportunidade da divulgação da nossa paróquia, desse trabalho que nós estamos realizando. Nossa paróquia tem 71 anos de existência como paróquia, mas por volta de 1932 começou a construção da nossa igreja. Primeiro uma pequena capela dedicada à Nossa Senhora da Conceição, depois com o passar do tempo, quando foi criada a paróquia, então mudou-se o título do padroeiro para São José. Depois, pela década de 70, a igreja, como estava num tamanho pequeno, sofreu uma intervenção com uma ampliação. E aí, logo no início da década de 80, terminou essa ampliação da igreja, onde foi toda a matriz sagrada, pelo então bispo diocesano da época. E agora, nós então conseguimos concluir aquilo que foi a ampliação dessa igreja matriz, realizando já uma reforma no externo e também a adequação litúrgica do espaço celebrativo da nossa matriz. Somos uma paróquia de um povo trabalhador e que cresce neste processo da fé e de união, valorizando cada vez mais o nosso espaço. Muito bom, e nós estamos vendo imagens, inclusive, da paróquia, da igreja. Fala um pouquinho pra gente, Padre Vinícius, quando começou aí as reformas? Começaram as reformas? Nós iniciamos no ano de 2019, em janeiro, pela parte externa da nossa igreja matriz. E a partir da fachada, que tinha um pouco mais da conservação daquilo que era original da igreja, nós então fizemos o trabalho externo nas paredes laterais. Depois deste processo todo do reboco, das pedras que teve que ser refeito, nós então entramos para a parte interna da nossa igreja, mexendo também com a estrutura do chão, das paredes, do teto e dando aquilo que são as características artísticas do espaço. Então, nós ficamos aí nesse período de 4 anos e 6 meses de obra, enfrentando aí o tempo da pandemia, mas graças a Deus conseguimos aí dar um novo ar à nossa igreja matriz. Parabéns, e o Padre Vinícius, nós estamos vendo imagens, ficou linda demais. Parabéns mesmo a todos que estiveram envolvidos, a todos que estiveram à frente aí dessa reforma. E uma das reformas, o senhor já disse, foi a adequação litúrgica. Explica pra gente como era e o que mudou. Sim, na parte interna nós nos dedicamos ainda mais para que o espaço pudesse congregar a todos e levar os corações de fato ao encontro do Altíssimo. Por isso, dentro daquilo que é o contexto da nossa época, nós buscamos definir melhor o espaço do presbitério. Como não tinha a possibilidade de ele ficar no centro da igreja, então nós o mantivemos onde estava, mas fizemos então toda uma remodelação deste espaço. Nivelamos e depois definimos ali o ambão, o altar e a cadeira presidencial, estes 3 espaços no presbitério bem posicionados. O ambão, nós trabalhamos um pouco na questão da palavra que é viva, né? A ressurreição do Senhor
Por isso o Ambão nos fala da pedra rolada, do túmulo aberto, o lençol dobrado e esta palavra que é a lâmpada para os nossos passos. Então, dali daquele altar, sai para nós a palavra viva que vai nos conduzindo. Depois o altar central, um broco em uma pedra, um detalhe em mármore polido, onde nos fala deste altar do banquete e do sacrifício. E temos ali aquela indicação que o mestre deixou, fazer isto em memória de mim. E a cadeira presidencial, né? Aquele que preside na pessoa do Cristo, conduz toda a Assembleia. Então, aquela cadeira ali simboliza o Cristo, o princípio e o fim, aquele que o Espírito vem e age e todos têm os olhos voltados para o Cristo, para o centro. E nós temos aqui também na paróquia a imagem do Bom Jesus do Lenheiro, né? Então, na cruz, ele foi colocado ali, uma cruz verde, a árvore da vida, e atrás da cruz nós temos um grande painel principal, onde está o Cordeiro glorioso, ressuscitado, nos dando essa ideia da cruz para o grande mistério da ressurreição. Muitos detalhes importantes que com certeza vai ajudar toda a Assembleia, todo o povo de Deus a rezar mais e mais. E eu tenho certeza também, Padre Vinícius, que a alegria com a reabertura está sendo imensa, né? Tem uma programação festiva, inclusive. Conta pra gente dessa programação. Sim, o povo está muito alegre, carregado de fé para este momento. Um grande sonho, né, da nossa paróquia já há vários anos, lutando, procurando caminhos. E agora, na graça de Deus e na proteção de São José, nós conseguimos realizar. Então, no dia de hoje, nós teremos mais tarde, às 19 horas, a recitação do terço, a novena perpétua de São José, que fazemos todas as quartas-feiras, e às 19h30, a Santa Missa Solene, presidida pelo nosso bispo diocesano, Dom José Eudes, e a bênção do novo altar da nossa Igreja Matriz. Olha que bem. E aí nós seguimos com uma programação festiva até o próximo domingo, dia 9. Amanhã, ao longo de todo o dia, teremos a adoração ao Santíssimo Sacramento e no final do dia iremos acolher aqui na Igreja Matriz as comunidades. Nós temos 19 comunidades aqui na nossa paróquia. Eles virão em procissão com as imagens do padroeiro, serão acolhidos e teremos a Santa Missa. Na sexta-feira, às 15 horas, uma missa dedicada aos enfermos e idosos. Eles que fazem parte da nossa paróquia, que se unem a Cristo no mistério da sua dor, da sua enfermidade, eles vão celebrar conosco este momento também festivo. E à noite, por ser a primeira sexta-feira do mês, teremos a adoração e bênção do Santíssimo, com a Santa Missa e a participação dos membros do Apostolado da Oração, não só da nossa paróquia, mas de toda a cidade de São João del Rei. No sábado, teremos na parte da tarde uma missa para as crianças, adolescentes e jovens, e depois um grande momento de confraternização, de celebrar ali a vida junto à comunidade. E no domingo, o grande dia do Senhor, a missa de 8 horas da manhã, e às 19 horas, uma missa com a participação das famílias e cantaremos o Te Deum Laudamus, rendendo graças a Deus. Ótimo, linda programação. E para finalizar nossa conversa, Padre Vinícius, gostaria que o senhor deixasse uma mensagem aos fiéis, ao povo de Deus que reside em São João del Rei. Nós temos então esta alegria de pertencermos à paróquia de São José Operário, aqui em São João del Rei. Nós aqui somos um povo de fé e creio que este deve ser a meta de todos nós cristãos. Primeiro, alicerçar a nossa vida em Cristo. Ele é o centro, Ele é o sustento de toda a nossa caminhada. Então, em primeiro, o nosso coração voltado para Ele. É isto que a reforma desta igreja buscou mostrar. Cristo sempre o centro. E depois encontramos em São José esse bonito testemunho de como escutar a palavra do Senhor, de como se dedicar aos projetos do Senhor, mesmo quando os sonhos dele um pouco diferente dos nossos. Mas é importante sempre sonhar os sonhos de Deus
e deixando a nossa vida ser talhada, trabalhada por Deus, e assim somos capazes de chegar àquilo que é a meta esperada, aquilo que é o reino definitivo para todos nós. Um desejo a todos que possam viver cada vez mais com o coração voltado para Deus, sonhando os sonhos de Deus, se dedicando, e assim nós alcançamos as graças que vêm do alto. E somos capazes de reconhecer todos os dias como Deus é bom para conosco. Ótimo. Padre, muito obrigada pela disponibilidade de falar com a gente. E que sejam dias aí de muito louvor a Deus, né? Porque com certeza Ele esteve à frente, abençoando todo esse processo aí de reforma, de mudança. E vai ser um meio para que a evangelização aconteça da melhor forma possível. Obrigada mesmo, um forte abraço. Amém. Eu que agradeço. Um abraço. Até a próxima.